De caso aquí, colegio IPI también cumple en 2022, 25 años de existencia. Nos va a abrir el año académico en agosto 2022 para 25 viaja. Entonces, es algo upgrade para IPI que nos va a celebrar. Nos está un school que está consistido de alrededor de 2.000 estudiantes y por varios fluctos, dependiendo de año, dependiendo de estudiantes que están drop-out, estudiantes que están bien nuevos. Pero esta varia entre 1.800 e 2.000 studenti, se da una bocava envergadura di grandura di nostra scuola, nostro un campus che consiste di 50.000 circante metri, 83 locali, 12 edifici che mi da lesta da ora duna, e nostro doshing, nostro personale che consiste di 200 persone, di cui 160 sta docente e 40 sta understudent personnel. E nos e aí aqui nós está fazendo algo novo, de sentido que tem cambio na nossa base com ele, de nosso currículo. Nós temos um ano de inovação e ano de transformação, para motivo que nosso currículo por fim, depois de 2009, 2010, que até último viaja, que nós fazemos cambio na estrutural de nosso currículo, nós começamos, nós raia e ajuda de Direcci Underways, junto com o partner de Holanda, que nós está começando, nós começamos de facto acaba desde julho, com o trajeto para fazer cambio na revisão de nosso currículo, para ser mais moderno e para passar e sluitar na beroepsveld e também na vervolg Underways. Então, nós estamos muito excited para isso. E me queira, segundo que ainda está bem, nós vamos informar também ao público de como é o processo de cambio. E retornar para o seu passar aí? Retornar sempre tem. Me queira, como instituição e mas depois a nossa escola pública, visando esse aí, me queira botar realizar-se como escola pública, botar depender completamente de fundos do governo, por exemplo, e a situação financeira na Aruba está afetando-nos diretamente. Pero a mim sempre te queda visa para tu costo uma solução. Não está visando para morto, mas não está dera. Então, para tu costo uma solução, é simplesmente tuma e coragem político. E coragem de essa que eu tenho decisão para fazer isso aqui, para nós nos sentar na mesa e dialogar. Me estou contente com a nossa oportunidade como stakeholder para a PAPIA, com o time de formação, com o formador e todo o time que está aqui, para apresentar a nossa situação de IPI e nós estamos contentes com o que tinha ouvido e nós temos garantia que no momento que o ministro novo sinta, que nós estamos esperando pronto, que nós lo por sinta na mesa para a PAPIA de detalhes não, de tudo o custo que o mesa vai pagar para a IPI para nós por seguir transformar e melhorar a qualidade do qual que nós estamos oferecendo. Privatização, quizás, ou pode possibilidade em seguinte ano? Me ta querer, um de nossos retos não está, é a exposição que nós temos. Você que me ta expressava como opinião personal, e nossa papia vários viaja com nossos corpos, para motivo que, agora que bota um school público, bota uma rana diferente, bota de um marco que está limitado ao roupa para fazer o que você faz. Me ta querer que o IPI Mestre faça um estúdio, junto com stakeholders são muito importantes nessa aqui, mito para piano de direcção, Underways, inspeção, ministério, para mirar que cota é melhor opção para a IPI. Mito que era diz vista que a IPI tem que vir um stating, na mi parecer, não está é melhor opção, para sobre não tem data, não tem evidência, botem que fazer estudo, tinha evidência botem lá, então agora botem a sair, botem a tomar uma decisão correta de como botem a seguir de lá. Pero mito que era sim, que Mestre por ti outra opção para IPI. Então, é isso que nós temos agora aqui como public school, não está na nossa vantagem, não está ajudando-nos.